40G e ganhei uma tatuagem. Pra mim tá. Só tô tossindo ele. Eu não, Bruno. Tá rodando. Ok. Tá ruim, mano.
pau. Ah, no setor 13 viu o que deu. Deve ter dado um mó.
Keep moving. Yeah? Fine. Let's have a look. We're done here. Anything you need? Certainly. What? Yeah? Maybe worth my time. We are done here. Be safe out there. For chat. Oh, traveler. Certainly. I'm not moving. Ah! Ah, acho que ele devolveu.